Olá, boa noite a todos. Eu me chamo Francisco. Tenho 52 anos e sou do Ceará. Nasci e me criei em um sertãozinho que aqui chamamos de Queimados. É uma localidade bem pequena e todo mundo se conhece. Temos uma pracinha, uma escola e uma igreja também. Mas embora tenha todas essas coisas por aqui, sempre preferi ir nos municípios vizinhos, pois lá a animação é maior e tem mais gente para conhecer. Porém, foi numa ida para esses municípios que vi a coisa mais feia da minha vida. O ano era 1997. Estava em plena época de São João. Lembro que nesse tempo, o meu pai até fez uma grande fogueira na frente de casa, o que não foi diferente na noite em que tudo aconteceu. Estava aquela animação por aqui, mas mesmo assim queria sair. Não gostava de ficar em casa. Foi então que o Antônio, meu amigo, me disse que ia ter um chitão na cidade vizinha. Esse meu amigo falou assim: "Vamos, Francisco, a gente vai no último ônibus e volta a pé pela estrada de carroçável. Não tem perigo, não." Como a gente era acostumada a fazer aquilo e nunca havia dado nada de errado, aceitei na mesma hora o convite, pois, como disse, não queria ficar aqui em casa. Eu queria sair para curtir. Pois então, Sam, quando chegou a noite do ocorrido, me arrumei e fomos pegar o último ônibus, que passava às 8 da noite. Lembro que naquele dia, a lua brilhava bastante no céu. Ia dar certo para a gente voltar pela estrada de carroçável, já que a luz da lua iria clarear o caminho. Não demorou muito para o ônibus chegar, então subimos e fomos para esse lugar. Assim que chegamos, já vimos toda aquela animação, cheio de gente bonita e muita comida típica. Tinha canjica, bolo de milho, pamonha e muito mais. Curtimos bastante aquela noite. Dançamos, conhecemos algumas garotas, mas mal sabíamos da coisa que estava à espreita e que íamos dar de cara com aquilo na estrada. Fui animado assim até terminar, que foi lá para as 2:30 da madrugada. Ainda tentamos pegar uma carona, mas ninguém parou para a gente. Mas isso já era previsto. Então fomos sozinhos e a pé por aquela estrada de carroçável. Estávamos naquela resenha jogando conversa fora. Íamos rindo e falando das moças que vimos naquela noite. Foi quando, de repente, começamos a escutar aos poucos como urros. Até parecia-se um cachorro raivoso. Ouvindo aquilo, perguntei assim para o Antônio: "Tu tá ouvindo isso também?" Então ele me respondeu: "Deve ser coisa da nossa cabeça, Francisco. Continua andando." Eu queria acreditar naquilo, achar que era coisa da minha imaginação, mas não. Estava alto e parecia muito real. Foi quando, de repente, vimos uma coisa preta no meio do caminho. Devia estar a 100 metros da gente. Eu então falei outra vez: "Tu tá vendo aquilo, Antônio?" Então o Antônio olhou para aquilo e falou assim: "Ei, caboclo, eu já te vi, viu? Se tu vier roubar a gente, eu vou te dar um tiro." Aquilo, que até então que parecia estar de costas para a gente, se virou e começou a olhar em nossa direção. Então ficou de quatro e começou a correr rapidamente, vindo atrás de nós. Com desespero, começamos a correr também e gritando por socorro. Para completar o nosso azar, tropeçamos e caímos dentro de uma vala. E foi nesse momento que vi a coisa que nos perseguia. Aquilo chegou bem perto da gente, e quando já ia atacar, ouvimos dois tiros de longe. Depois daqueles tiros, escutei um urro muito alto, e às pressas aquele bicho saiu correndo. Foi quando olhamos lá para o outro lado da vala, que vimos um homem de pé, com seu 38 na mão,
Aquele sujeito falou assim: levanta os dois e vem para cá, porque aquela coisa ainda pode estar por aqui. Muito assustados, nos levantamos e ficamos do lado do homem. Logo depois disso, ouvimos outro urro, só que dessa vez estava bem longe. O homem então trocou as duas balas e falou assim: vá mandando, meu povo, aproveitar que o bicho está bem longe. Então nós três fomos andando. O homem perguntou o que estávamos fazendo naquela estrada, ainda mais aquelas horas. Assustado com tudo aquilo, expliquei dizendo que fomos para o Chitão. E como não tinha ônibus, nem ninguém deu carona pra gente, preferimos voltar pra casa de pé. Foi quando demos de frente com aquela coisa. O que era aquilo que correu atrás da gente? O senhor sabe? Perguntei para o homem, e ele me respondeu assim: aquele bicho é um lobisomem. Estava com uma hora que estava atrás dele. Estava ali pescando no açude. Foi quando vi aquele maldito comendo meus peixes. Na mesma hora corri atrás dele, mas acabei me perdendo. Foi quando escutei a gritaria de vocês e me dei de cara com o bicho outra vez. Acertei dois tiros que ele correu. Vocês deram muita sorte porque eu estava armado, já que para mim é raro sair de casa armado com meu 38. Quando escutei o que aquele homem falou, me deu foi mais medo, pois ainda achava que era uma raposa ou onça, e não lobisomem. Então fiquei olhando de um lado para o outro, para ver se o bicho voltava para nos atacar, mas ele não retornou. O pescador veio com a gente até perto de casa, e depois tomou rumo indo para a sua, assim como Antônio também. Eu tenho que admitir, Sam, que aquele homem foi muito corajoso de ter ido atrás de um lobisomem, pois o bicho, além de alto, parecia ser mais forte que dois homens. Ainda bem que ele estava por perto para nos salvar. Por Deus, até hoje nunca mais me encontrei com nenhuma coisa estranha por essas estradas. Mas sempre que chega nessa época de São João, lembro desse estranho ocorrido. E sempre conto para quem quiser ouvir. Boa noite. Olá, Sam. Boa noite. Eu me chamo André e moro em Palmas, que fica no Tocantins. Sou natural do interior de Guaraí, também situado no mesmo estado de Tocantins. Foi lá que eu e meu irmão vimos um lobisomem. Tudo ocorreu na metade da década de 80. Eu morava com meus pais em uma fazenda, onde nasci e me criei. Além de mim, meus pais tiveram mais três filhos. Eu sou a primeira e única filha mulher. Depois veio o João, que é 2 anos mais novo que eu. Logo depois o Zeca e o Matheus, que eram os caçulas da minha família. Morávamos naquela fazenda porque meu pai era o caseiro de lá. Nossa vida era calma e muito boa, sem grandes preocupações. Até que aquela fera apareceu. Naquela fazenda fazíamos várias coisas. Tirávamos leite das vacas, limpávamos o cocho, dávamos milho às galinhas e no restante do dia passeávamos a cavalo. Quando tínhamos tempo sobrando, saíamos para caçar, mas só por diversão. À noite, íamos até a casa de Dona Lúcia, uma senhora que morava lá perto e que tinha uma televisão. A nossa diversão era assistir TV. Era muito bom, pois era algo muito novo, e sempre íamos até a casa dela às 7 da noite, voltando para casa às 9. Apesar de sempre sairmos sozinhos, nunca aconteceu nada conosco, até aquela noite, em que o lobisomem correu atrás da gente.
Tudo começou quando o dono da fazenda veio falar com meu pai. Ele foi até nossa casa para conversar sobre algo macabro. E eu ouvi aquele diálogo assustador entre os dois. O homem chegou no finalzinho da tarde e foi bem direto. Oba, boa tarde. Antônio, está sabendo do bicho que anda aparecendo por essas bandas? Estávamos todos na sala e ficamos curiosos com a fala dele. Meu pai se levantou e saiu de casa para conversar longe da gente. Mas eu, muito curiosa, corri para escutar. Meu pai respondeu ao homem dizendo que não sabia de nada. Foi então que o dono da fazenda continuou. Na noite passada, quando meu filho vinha para casa, ele disse que viu um bicho correndo lá no meio do mato, bem próximo da fazenda. Era uma coisa grande e tinha um corpo cheio de pelos. Acho que é um lobisomem. Meu pai, que só estava ouvindo, respondeu. Pode ser mesmo. Vou chamar o Luiz para ficarmos de tocaia. Se ele aparecer, a gente afugenta o bicho para longe daqui. O homem confirmou com a cabeça e foi embora. Meu pai entrou em casa e começou a arrumar sua espingarda. Naquelas alturas eu nunca tinha ouvido falar sobre lobisomem e achava que era algum tipo de animal, pois todos estavam falando normal. O meu pai, enquanto limpava sua espingarda, pediu para minha mãe fechar as portas mais cedo e que ninguém saísse naquela noite. Não era costume ele ter esse tipo de atitude, pois normalmente ficávamos até tarde fora de casa e nunca íamos dormir cedo. Mas, por algum motivo, ele pediu para fazermos aquilo. Então minha mãe fez o que ele disse e, antes do anoitecer, fechou todas as portas. Ficamos dentro de casa, brincando entre nós e com muita vontade de ir até a casa de Dona Lúcia para assistir TV. Fizemos tudo bem cedo e às 9 horas da noite já estávamos dormindo. De manhã, quando minha mãe me acordou para fazer o café, eu me levantei bem cedo. E foi nessa hora que meu pai voltou para casa. Ele entrou com um olhar preocupado. Tomou uma xícara de café e logo saiu, para poder cuidar das vacas, só voltando às 11 horas, hora em que almoçou e depois capotou na rede. Meu pai só acordou perto do anoitecer e, novamente, pediu para trancarmos tudo bem cedo e saiu de casa com sua espingarda. Então minha mãe novamente fez o que ele disse e ficamos nessa sina por uns 3 dias. Meu irmão e eu, com muita vontade de assistir TV, resolvemos sair escondidos, pois já não estávamos aguentando só ficar em casa. Mas foi por essa decisão que tomamos que vimos aquela criatura. Na quarta noite, meu pai novamente saiu perto do anoitecer e pediu para fazermos como de sempre. Minha mãe fez e nós fizemos tudo como ele disse. Porém, por volta das 8 horas, enquanto todos dormiam, meu irmão e eu resolvemos sair para irmos até a casa de Dona Lúcia. Mal sabíamos que íamos ver um lobisomem. Às 8, depois que todos dormiam, meu irmão João e eu saímos sozinhos na escuridão da noite. Saímos a pé para não chamar muita atenção, pois meu pai estava lá fora. O trecho até a casa de Dona Lúcia era muito pequeno, mas era um local com muita mata, com uma pequena trilha no meio. Conhecíamos bem a região, então não foi difícil para chegar. Seguimos bem rápido para poder assistir TV. Foi então que começamos a sentir um cheiro forte de ovo podre. Na hora me deu vontade de vomitar, pois era um cheiro muito ruim. Mas isso nem foi o pior, pois logo depois começamos a ouvir um rosnado vindo lá na frente do caminho, bem perto da casa de Dona Lúcia. Quando ouvi aquilo, minhas pernas ficaram bambas e não senti mais vontade de andar. Mas meu irmão insistiu que continuássemos, pois aquilo poderia ser uma raposa.
mas aquele rosnado não era de raposa. Não demorou muito para sentirmos algo vindo lentamente em nossa direção. Foi aí que meu irmão começou a ficar com medo, e então falou assim: "Bora correr, Andréia. Tem uma coisa ali na frente. Está vindo para cá." Eu, travada de medo, não conseguia me mover, e aquela coisa só ia ficando cada vez mais próximo da gente. Em um ato de desespero, comecei a gritar por socorro. Assim que gritei, o bicho que vinha lentamente começou a correr bem rápido em nossa direção. Foi aí que, no instinto de sobrevivência, consegui me mover. E então comecei a correr junto com meu irmão, voltando bem rápido para casa. Não corremos muito, pois ouvimos dois estampidos de tiro. Era nosso pai, que vinha com Luiz e outro caseiro. Eles vinham pelo mesmo caminho que a gente, e o bicho que vinha correndo continuava em nossa direção. Meu pai atirou novamente, e só aí que aquela coisa parou. Corremos e ficamos do lado do meu pai, morrendo de medo e perguntando o que era aquilo. Meu pai então pegou a sua lanterna e apontou na direção daquela coisa, e vimos um monstro de quatro patas, muito grande, quase do tamanho de um garrote. Apesar de parecer com um cachorro, não tinha como ser um, pois nunca vi nada daquele tamanho. Aquele bicho, com toda certeza, era um lobisomem. Meu pai começou a recarregar sua espingarda para atirar outra vez, e o bicho, percebendo a movimentação, se virou e saiu correndo para o mato. Nós também saímos correndo de volta para casa. Meu pai nos deu uma bronca e perguntou o que estávamos fazendo ali àquela hora da noite. Explicamos tudo, e então meu pai nos contou que a criatura era um lobisomem. Ele disse assim: "Vocês tiveram sorte que a gente estava indo naquela direção, porque, se não estivéssemos, o bicho tinha pegado vocês dois. O que vocês viram nessa noite é um lobisomem, um homem que se transforma num bicho." Meu irmão e eu ficamos pasmos quando ele falou daquela criatura. Foi só então que entendemos o porquê de ele sempre pedir para fecharmos as portas bem cedo. Depois de um longo sermão que entramos em casa, e desde aquele dia, eu nunca mais saí sozinha durante a noite. Continuamos naquela rotina de dormir cedo por semanas, até meu pai dizer que estava tudo tranquilo, e que o lobisomem já tinha ido embora. Mas mesmo ele falando, eu não confiei. Aquele bicho era muito traiçoeiro, Sam. E naquela noite, se não fosse meu pai ter aparecido com Luiz, o lobisomem com certeza teria pegado a gente. Boa noite. Boa noite, Sam. Eu me chamo Lucas. Tenho 19 anos e moro no Rio de Janeiro. Sou um grande fã do seu canal. Eu gosto muito de ouvir histórias de lobisomem, principalmente quando vou dormir. Queria que você contasse a minha experiência, se bem que não foi a minha. Mas como eu estava lá, e talvez fosse o motivo para aquilo ter aparecido, considero que foi comigo também. Pois foram 3 noites, Sam. 3 noites que o lobisomem assombrou os meus pais. Só para contextualizar e não deixar ninguém perdido, eu nasci no dia 15 de março de 2005. Ainda era um bebê na época de todos esses eventos. Não me lembro de nada, obviamente. E o que sei, ouvi da minha mãe e de outros parentes. Sendo que o contexto disso tudo gira em torno de mim, pelo que contam as pessoas. Pois então, Sam, experiências com lobisomens não era raridade de acontecer por onde morava, pois o lugar, além de ser interior, era numa região de serra. Meus pais, que na época eram bem jovens,
ainda moravam na casa da minha avó, os pais do meu pai. Eles moravam num pequeno quarto nos fundos da casa da minha avó. Era um lugar que ficava fora a parte da casa deles, mas conviviam todos juntos ali na mesma casa, que era tipo como um sítio. Meu pai conta que a casa mais próxima ficava a 300 metros, e era a casa de um tio seu. Morava ali próximo outros familiares, e também conhecidos. Apesar de isolado, todo mundo se conhecia, e o que acontecia com um, logo todos ficavam sabendo. Era 1996, bem antes do meu nascimento. Um vizinho do meu avô chegou desesperado em sua casa. Era tarde da noite, e todos de casa estavam dormindo, mas acordaram para atender o pedido de socorro do amigo, que entrou desesperado falando que tinha visto um bicho. Vinha tarde para casa e se deparou com a tal criatura no meio do caminho. Segundo meus avós, não acreditaram muito naquela história, mas deram abrigo pro amigo, que depois, a pedido dele, o meu avô foi deixá-lo em casa aquelas horas, mas que antes foram pegar a bicicleta do homem, que estava numa distância até que considerável. Meu avô não viu nada na estrada e continuou com um amigo no trajeto da casa dele, que chegou são e salvo. Meu avô então foi retornando para sua casa, ainda pensativo sobre aquilo. Até que no meio do caminho ele viu alguém se aproximar. Meu avô disse que era uma coisa do tamanho de um homem, mas como estava escuro, não deu para perceber. Ele achou muito estranho, mas continuou andando mesmo assim. Quando foi chegando perto, começou a sentir o fedor que a coisa exalava. Algo em torno de ovo podre ou carne em decomposição. Era uma coisa fétida, que parecia um bicho morto que estava ali, andando em sua direção. Meu avô ficou assustado, pois aquilo não estava na estrada quando ele passou, mas que agora estava ali. Porém, mesmo assim, continuava a andar. E ao passar do lado da criatura, ele nem olhou. Enquanto isso, o bicho parou, e então começou a segui-lo. Meu avô diz que em nenhum momento a coisa fez qualquer tipo de barulho. Até que do nada, aquilo começou a berrar, e a berrar muito alto. Com um susto, e temendo que a coisa fosse avançar sobre ele, meu avô começou a correr, e junto aquilo vinha atrás dele. Começou a correr também. Por sorte, a porta estava apenas encostada. Meu avô pulou para dentro de casa e rapidamente trancou a porta, enquanto a coisa ficou lá fora, grunhindo e soltando uns berros bem estranhos, presenciado pelos meus avós, os únicos que estavam acordados naquelas horas. Até que depois de uns instantes ele parou, e então foi se distanciando. De fato, o amigo havia sido seguido por algo, e a coisa que seguiu ele foi a mesma que seguiu meu avô. Fora este, tiveram outros encontros e avistamentos deste mesmo ser, e muitos ouviram seus berros e grunhidos noite afora, corriqueiramente em noites de lua cheia e nas madrugadas de quinta para sexta. Mas o que aconteceu com meus pais foi diferente de tudo que eles já tinham visto antes, pois não havia dia para aquilo aparecer. Como citei antes, nasci em março de 2005. Minha mãe diz que a primeira vez que o lobisomem apareceu, ela ainda estava de resguardo de mim. No caso, a primeira noite da fera. A minha mãe diz que estava dormindo com meu pai. Eu dormia numa rede do lado. Foi quando a minha mãe acordou com meu choro, mas logo notou que além do meu choro, algo rosnava do que ela pensava estar do lado de fora, bem na porta do quarto deles. Ela imediatamente chamou pelo meu pai, que se levantou, e a coisa que supostamente estaria lá fora parou de soltar aqueles grunhidos estranhos. O terror veio quando meu pai ligou a luz. Sam, isso me dá arrepio só de pensar na cena.
mas os meus pais viram a cabeça de uma coisa, que já estava dentro de casa, em cima do telhado da onde eles dormiam, e que estava bem em cima da minha rede. Era uma criatura com a grande mandíbula, olhos vermelhos feito fogo e que babava sem parar. Além do fedor de carne podre que havia invadido o quarto, exalado por aquela horrenda criatura. E isso foi questão de instantes, Sam, pois pouco depois de ligar a luz, aquela coisa rapidamente tirou a sua cabeça, pulou de cima da casa e correu para a mata para se esconder. Ninguém dormiu nessa noite. Todos estavam em alerta máximo e assombrados pela estranha presença daquela criatura. De manhã cedo, eles trataram de contar para meus avós do estranho acontecimento. E a pedido deles, meus pais começaram a dormir em um quarto dentro da casa, junto com eles para não correr o risco de algo acontecer, pois se tentasse de novo, teria mais gente para espantar a criatura. Mas nem assim aquele bicho deixou de aparecer, pois teve outras vezes que ele veio atrás de mim. Na segunda noite do lobisomem já tinha se passado 3 meses. Meus pais ainda continuavam a dormir na casa dos meus avós. E nesse meio tempo aquele bicho ficou aparecendo por dias. Atacava animais, corria atrás das pessoas e passava a noite grunhindo. Mas que nunca mais voltou a aparecer na casa deles. E se aparecia, ninguém ouvia a criatura. Eu ainda não era batizado, mas estava com quase 4 meses. Estava na hora do meu batismo, mas nem meu pai nem minha mãe ia atrás disso. Portanto, aquilo continuava a aparecer. Era uma noite tranquila, Sam. Todos da casa dormiam, exceto minha mãe, que estava com o maior pressentimento de que algo ruim iria acontecer. E aconteceu. Minha mãe conta que ouviu quando algo subiu na casa. Pisava no telhado com muito cuidado. Até parecia com um gato. Ela assustou e chamou pelo meu pai, que demorou para acordar. Enquanto isso, a coisa passou por cima do quarto deles. Depois pulou da casa e fugiu. Só então que meu pai acordou e foram ver o que tinha acontecido. Mas ninguém viu ou ouvia nada depois disso. Acabou que ninguém dormiu naquela noite, assim como da outra vez. Todos estavam de alerta, mas graças a Deus que tudo terminou bem, e nada de estranho aconteceu o restante daquela noite. Meus pais me levaram para batizar depois disso, Sam, mas ainda continuavam a morar na casa dos meus avós. Estavam receosos daquilo aparecer. Mas incrível, Sam, o bicho parou de vez. Nunca mais deu as caras, nem na casa dos meus avós e nem nas outras da região. Ninguém viu e ouviu aquilo noite afora. Aparentemente tudo estava tranquilo. Ao menos era isso que eles pensavam. Mas alguns meses haviam se passado. Já estava prestes a completar meu primeiro ano de vida. Meus pais voltaram a dormir no mesmo lugar de antes. E estavam mais calmos. Até voltaram a dormir a noite inteira. Tudo ocorria muito bem. Até aquela terceira e última noite que o lobisomem apareceu. Isso não aconteceu com meus pais. Dessa vez foi com meus avós. Em uma noite de quinta para sexta, todos acordaram com muitos estampidos de tiros e berros assustadores de alguma coisa. Rapidamente eles foram ver o que tinha acontecido e viram uma criatura passar correndo na frente do quarto deles, a mesma de meses antes. O bicho nem deu atenção para eles, apenas correu para se brenhar na mata e logo em seguida sumiu. Pouco depois saiu meu avô da sua casa e falou pro meu pai que ouviu a coisa andando em cima do telhado e começar a puxar as telhas uma por uma. Ele pegou sua arma na gaveta e deu 3 tiros na cara do bicho,
que já havia tirado algumas telhas, e olhava para dentro de casa, talvez ainda procurando por mim. O bicho foi muito insistente, e até inteligente porque parou de aparecer, esperando a oportunidade perfeita para atacar. Tinha também a hipótese de que o bicho poderia ser alguém conhecido de lá, alguém que tinha informações da minha família, pois muitos sabiam que minha mãe tinha tido bebê, mas ninguém sabia que eu já estava batizado. Mas ninguém sumiu, a não ser aquela criatura, que depois daquela noite, deixou de aparecer de vez. Meus pais viveram meses assombrados, mas depois que fui crescendo, o medo foi se acabando, ainda mais quando mudamos aqui para a cidade. Os meus avós ainda moram nessa mesma casa, Sam. É constante nossa ida até lá. Sempre peço para meu avô contar esse relato, a partir da sua versão, que na minha opinião fica mais assustador, pois ele viu a criatura várias vezes, e quase teve sua casa invadida por aquilo, que por Deus não conseguiu o que queria, que era me pegar. Boa noite. Boa noite, Sam. Gostaria de contar uma história que meu tio me contava várias vezes. Toda vez que eu, meus avós e meu outro tio íamos para o interior onde ele morava, ele nos contava essa história. Lá é um local ótimo para quem gosta de um pouco de silêncio e calmaria. Meus avós e meu outro tio não gostam muito de ouvir essa história, porque é muito surreal e assustador o que aconteceu. Vou contar como se fosse ele contando para vocês. E irei privar o nome das pessoas que estavam nesse dia. Um amigo do meu tio também confirmou a história. E foi assim que aconteceu. Como de costume, era mais um dia normal. Saí de bicicleta para resolver alguns assuntos pendentes. E nesse dia, passei em frente à casa de um amigo. Ele estava na porta e parecia que estava me esperando passar por ali. Meu amigo me chamou e perguntou se eu poderia ajudá-lo com os telhados da sua casa. Disse que sozinho não dava conta de tanto telhado, e se fizesse tudo iria se cansar muito, além de ter outras coisas para fazer no mesmo dia. Então ele pediu a minha ajuda. Sua mulher não podia ajudar porque estava grávida. Mas ele disse que não era para aquele dia, e sim para o dia seguinte, à tarde, por volta das 15 horas, porque ele também trabalhava. Aceitei, obviamente, porque não vi incômodo nenhum em ajudá-lo. Nada de anormal ou estranho aconteceu, e o dia prosseguiu normalmente. No outro dia à tarde fui lá, conforme o nosso combinado. Sua esposa estava fazendo o café e ele já estava no telhado, colocando algumas telhas. Cumprimentei os dois e então fui trabalhar. Terminamos de colocar as telhas por volta das 7 da noite. Não me lembro muito bem. Eu e meu amigo nos sentamos para tomar um pouco de café e comer uns pães. Daí meu amigo me fez uma pergunta muito estranha naquele momento. Ele perguntou: "Você ficou sabendo que uns cachorros, gatos e outros animais foram encontrados destroçados lá perto da praça? Uns também apareceram por aqui perto de casa. Teve até um dia que passei perto da sua casa e vi alguns lá também." Só um adendo, Sam. Meu tio já havia encontrado dois gatos do mesmo jeito perto de sua casa, mas achava que fossem seus cachorros, pelo fato deles serem treinados para atacar ou espantar pessoas desconhecidas, ladrões e por aí vai. Então eles acabavam matando ou ferindo alguns gatos, galinhas e até mesmo pintinhos que apareciam lá no terreno. Respondi que sim,
que havia visto uns gatos irreconhecíveis, uns faltando patas, alguns pela metade, outros sem rabo e até mesmo sem a cabeça. Meu amigo falou que encontrou uns perto da casa dele no mesmo estado. Nesse momento, sua mulher cortou o assunto com outro tema, provavelmente porque estava ficando assustada. Ele me convidou para jantar, mas falei que não precisava. Já estava cansado e queria ir para casa. Agradeci pelo convite e ele me acompanhou até a porta. Falou para eu ter cuidado por conta das coisas que estavam acontecendo. Disse que por mais que por lá não tenha aparecimento de animais maiores ou de extremo perigo, era bom ter o máximo de cuidado possível. Pediu que eu avisasse quando chegasse em casa pelo celular. Falei que ia avisar sim. Me despedi e prossegui o meu caminho. No meio do caminho, não muito longe de casa, vi um mendigo resmungando alguma coisa e falando bem alto, como se quisesse que até Deus e o diabo escutassem. Para não ter problema, fui educado e dei boa noite a ele. Aquele mendigo olhou para mim com um olhar que parecia que eu tinha feito ou falado alguma coisa de muito ruim para ele. Começou a me xingar desnecessariamente e também me ameaçou. Fiquei só encarando. Ele continuava falando muito alto, xingando de tudo e de todos. Preocupado, fui rápido para casa, com receio de que esse mendigo me fizesse algum mal ou algo bem pior. Chegando em casa, a minha mulher veio aos prantos me falar que o mesmo mendigo apareceu resmungando e ameaçando. Ele chegou pedindo comida e água para minha mulher, mas não de uma forma educada, e sim ordenando que ela desse comida para ele. Obviamente, a minha mulher negou por conta da forma como ele estava falando. Ela me disse que o mendigo começou a ameaçar ela e nossas filhas. Ela fechou a porta na cara dele, e ele foi embora xingando. Fiquei muito preocupado, pensando que ele ia voltar para fazer algo a elas, ainda mais para a minha mulher que negou comida para ele. Já me preparando, deixei meus cachorros do lado de fora e mandei mensagem para meu amigo. Contei do ocorrido e ele disse que viu o mendigo passando em frente à sua casa, resmungando, falando de vingança, morte e outras coisas bem ruins, supondo que fosse o mesmo que foi até minha casa. Fiquei mais preocupada ainda. Fui até o quarto e peguei uma pistola, deixando a espingarda guardada. Achei que só a pistola seria suficiente. Ele não ia fazer algo com alguém armado. Peguei a arma para assustá-lo, mas meus pensamentos não se comparavam com o que realmente estava por vir. Minhas filhas foram dormir mais cedo porque estudavam de manhã. Minha mulher ainda ficou um pouco comigo, com medo daquele mendigo, mas a confortei, dizendo que estava tudo bem e que nada de ruim iria acontecer. Logo depois ela foi dormir também. Fiquei acordado de vigília na sala, esperando aquele mendigo aparecer. Estava assistindo TV no volume mais baixo, para escutar algum ruído vindo de fora, caso meus cachorros não me avisassem. Foi então que meu pesadelo começou. Meus cachorros começaram a latir loucamente, de forma muito agressiva. Fiquei assustado, pois nunca os tinha ouvido latir assim. Escutei cavalgadas se aproximando da minha casa. Então pensei, aquele mendigo pegou um cavalo? Ou será que é outra pessoa? Mas a essa hora da madrugada? No relógio marcava as 2 da manhã. Peguei minha pistola e fui até a janela. Meus cachorros ainda estavam latindo. E antes de olhar pelas frestas da janela, ouvi um rosnado muito diferente, mais grosso, forte e ameaçador. Pensei, ele trouxe um cachorro de porte grande, que tipo de mendigo é esse? Então comecei a ouvir meus cachorros chorando. Fiquei enfurecido, achando que ele estava batendo neles, ou que seu cachorro estava atacando os meus.
Sem pensar muito e tomado pela raiva, saí e fui para o quintal. Então tive uma visão que iria me atormentar para o resto da vida. Aquilo era grande, muito grande. Com uma pelagem preta, pelos ralos e parte do corpo faltando pelos. Na minha casa tinha algumas lâmpadas. Então deu para ver nitidamente. Tinha uma cabeça de cachorro, torta, corcunda, com o braço direito encolhido e encostando o antebraço na barriga. As pernas pareciam torcidas para trás ou quebradas. Tinha unhas horrivelmente grandes e dentes enormes. Apontei a arma para ele, que estava rosnando e batendo nos meus cachorros, com que pareciam mais mãos humanas do que patas. Quando notou a minha presença, olhou diretamente para mim. Meu Deus, se tivesse definição verdadeira do demônio, seria aquilo. Horrível, com olhos amarelados parecido com tochas ou com faróis de carro. Rosto deformado, mistura de ser humano, cachorro e porco. Aquilo se levantou bem rápido. Era como se estivesse tonto. E ficou de pé nas patas traseiras como se fosse uma pessoa, me olhando por um bom tempo. Babava muito e tinha um ódio tremendo no olhar. E não sei se era por conta do medo, mas em seu olhar vi o mesmo olhar daquele mendigo. Daí aquilo partiu para cima de mim. No desespero, disparei 3 vezes. Acertei um na perna, outro no peito e outro no ombro. Aquilo veio caindo na minha direção. Desviei para não me acertar. Enquanto caía, urrava e emitia um som que mais parecia com uma pessoa. No chão se debatia e continuava urrando muito alto. Se levantou rápido, antes de partir para cima de mim novamente. Dei mais 2 tiros, mas ele desviou e saiu correndo para as árvores, bem longe da minha casa, deixando um rastro de sangue no chão e sumindo na escuridão, fazendo um som que parecia um uivo, mas muito mais humano. Fiquei sem acreditar no que tinha presenciado. Ainda tremendo, vi minha mulher e minhas filhas saindo de casa. Rapidamente as levei para dentro e tentei acalmá-las. Elas começaram a perguntar sobre os tiros e dos cachorros que estavam latindo e chorando, além do som estranho que ouviram. Sorte que a mais nova tinha sono pesado e não acordou. Tentei explicar o que aconteceu de forma que não as assustasse. Coloquei os cachorros para dentro e continuei de vigília, dormindo por volta das 4 horas. No outro dia, pela manhã, uma vizinha me contou que uma pessoa foi encontrada sem roupas e falecidas no meio da rua, toda suja e com 3 furos de bala pelo corpo. Pensei, corpo, sem roupas, falecido, com 3 furos. Será que é aquele bicho que veio ontem à noite e levou 3 tiros também? Não é coincidência. Meu Deus. Fui averiguar quem era a pessoa, e chegando no lugar onde supostamente o corpo foi encontrado, não havia mais nada, apenas uma poça de sangue no chão. Fui perguntando para as pessoas o que elas tinham visto. Algumas falaram de um corpo encontrado, e vi algumas pessoas assustadas com algo no celular. Deduzi que elas poderiam ter tirado fotos. Fui falar com elas e quase desmaiei quando vi o que elas tinham tirado. Era aquele mendigo, já sem vida e com os furos no mesmo lugar, onde eu havia atirado naquela coisa na noite anterior. Graças a Deus, minha família e eu saímos sãos e salvos daquela criatura. Não consegui imaginar o que teria acontecido se eu não tivesse ficado de guarda naquela noite. Aquele mendigo escolheu seu caminho e teve seu fim, a sua consequência. Mas estamos salvos e bem hoje em dia. Agradeço eternamente a Deus por isso. Contei esse ocorrido para algumas pessoas, e como esperado, algumas não acreditaram. Achavam que simplesmente foi um assalto ou algo do tipo. Mas sei o que vi. Aquilo não era de Deus.
Essa é a história que meu tio contava várias vezes quando íamos para a casa dele nas férias, no Natal e também no Ano Novo. Acredita em sua história, pois ele fez questão de mostrar o local onde estava o corpo, e ainda havia lá o sangue quase sumindo. Alguns de seus amigos confirmaram o acontecido. Eles também ouviram sons e urros tenebrosos do lado de fora de suas casas. Alguns até viram um cachorro grande e negro correndo por aí. Deve haver outros por aí, vagando sem rumo e causando terror a quem os vê, atacando quem cruzar o seu caminho. Bom, agradeço por contar essa história do meu tio. Várias pessoas já viram essa criatura, mostrando que elas realmente existem. Nunca duvidem da sua existência. Desejo um belo dia para todos e a você, Sam. Boa noite. Olá, Sam. Boa noite. Eu me chamo Rodrigo. Gostaria de pedir que não mencione o nome da minha cidade, pois estavam comigo duas pessoas importantes daqui, e eu gostaria de preservar o nome das duas. O que me ocorreu é algo que muita gente não vai acreditar, pois foi surreal demais. Tudo aconteceu em 2004. Naquele ano, eu havia acabado de entrar em uma igreja evangélica, pois estava lutando contra o vício do álcool. Quando cheguei à igreja, consegui logo um emprego como instalador de som, já que na época eu trabalhava com eletrônicos. Na minha igreja, os cultos aconteciam sempre às segundas e sextas-feiras, mas nos outros dias da semana, eu e o pastor íamos levar a palavra do Senhor para o interior, para aquelas pessoas que nunca tiveram contato com Cristo. E foi em um desses pequenos interiores que vimos aquela aberração. Eu sempre ia com o pastor, a esposa dele e com mais dois ajudantes. Seguíamos sempre a mesma rotina. Chegávamos no lugar um dia antes de realizar o culto, para convidar a população a participar. E só no dia seguinte, às 7 da noite, celebrávamos o culto. Costumávamos celebrar na sala de algum fiel, e naquela cidade fizemos o culto na casa do José, um homem que já estava na fé há mais tempo do que eu. Foi ele que nos contou primeiro sobre o tal bicho. Antes de irmos para o interior, José nos contou que onde ele morava, havia um bicho que aparecia todas as noites, correndo pelas estradas e fazendo barulhos como se estivesse sendo arrastado. Uma moradora já tinha até visto a tal criatura. O pastor, no entanto, logo rebateu, dizendo que isso era falta de oração do povo, pois para uma criatura dessas aparecer assim, só poderia ser coisa do tinhoso. Eu não acreditei, mas também não duvidei. Em lugares pequenos, um simples relato já deixa todo mundo com medo. E basta alguém dizer que viu algo para que todos acreditem. Já tinha ouvido outras histórias sobre a mesma criatura. Meus avós sempre me contavam. Bom, o tempo passou e na tarde de terça-feira, eu e o pastor fomos convidar o povo para o culto que ia acontecer no interior. Quando chegamos lá, percebemos que era um lugar muito pequeno, com no máximo 20 casas ao redor, cercadas com muito mato. Como tudo era perto, fomos de porta em porta convidando as pessoas. E em todas as casas, a notícia que predominava era sobre a estranha criatura que corria pelas estradas. O pastor não acreditava em nada daquilo. E eu, como já disse, nem acreditava e nem duvidava. Neste mundo há muitas coisas estranhas. Bem, ouvimos uns 3 relatos sobre essa mesma criatura. Havia os que acreditavam e aqueles que não.
Depois de fazer os convites, fomos até a casa do José para jantar e dormir, pois já era tarde demais. A noite no sertão foi calma e sem nenhum empecilho. No outro dia, logo pela manhã, fomos até a minha cidade para pegar o som, algumas cadeiras e também a esposa do pastor e os meus ajudantes. Quando a noite daquele dia chegou, apesar de termos levado umas 30 cadeiras, apenas 6 pessoas apareceram. Mas era como o pastor sempre me dizia: para Deus, não importa se é 1 ou 1 milhão, você tem um dever de evangelizar sempre. Fizemos o culto para aquelas 6 pessoas, e por volta das 9 horas da noite terminamos, e todos foram para suas casas. Aquela noite íamos dormir novamente na casa do José, mas não havia lugar para mais 2 pessoas. Por isso, o pastor decidiu que voltássemos para a cidade, enquanto ainda era cedo, e foi na volta que vimos aquela criatura. Tomamos café com bolo e seguimos de carro para a nossa cidade, ouvindo alguns louvores e conversando. Foi então que um dos meus ajudantes falou: vocês ouviram isso? Todos nós olhamos para ele, sem entender nada. E ele então continuou: eu escutei alguém pedindo socorro. Baixem o som, que vocês também vão ouvir. Baixamos o som e paramos o carro. E ao longe, deu para ouvir aquele pedido de socorro. Fomos andando mais para frente, para ver da onde vinham aqueles gritos, que ficavam cada vez mais altos. Socorro! Socorro! Estava bem perto de nós. Em um ato de desespero para ajudar, o pastor parou o carro e saiu para ver se encontrava a pessoa que gritava. Eu também saí. E nós dois fomos andando para dentro do matagal, para ver quem estava pedindo socorro. Os gritos estavam cada vez mais perto de nós. E quanto mais nos aproximávamos, mais medo eu sentia, pois tinha um pressentimento ruim sobre aquilo. Foi quando vimos, bem na nossa frente, o que parecia ser um grito de socorro, mas não de uma pessoa normal, e sim uma voz grave e muito alta. Socorro! Na hora eu parei e não quis andar para frente, pois o medo já havia tomado conta de mim. A única vontade que tinha era de correr. O pastor que estava comigo continuou andando e ainda deu alguns passos para frente. Mas então ele também parou e falou a seguinte frase: crê em Deus Pai. Foi então que olhei e lá na frente vi um bicho em pé. Assim que bati o olho naquilo, comecei a voltar para trás lentamente. E o pastor também, mas ele estava rezando. E acho que foi por conta da sua oração que aquele bicho não nos atacou. Ele ficou ali, apenas parado, só olhando para a gente. Era como se quisesse ser visto. Fomos andando lentamente até chegar no carro. Entramos rapidamente e saímos dali em disparada. Contamos a todos do que vimos lá no meio do mato. Era um lobisomem. Mesmo depois de estarmos dentro do carro, o medo não havia passado, mas seguimos para casa em segurança. Depois daquela noite, o pastor nunca mais tocou no assunto, mas os rumores se espalharam pela igreja. Quando me perguntam, eu não dou muitos detalhes, por medo do que as pessoas iriam falar. Mas o que eu vi naquela noite não era um animal comum, pois estava de pé e, além do mais, gritava por socorro. Só que seu pedido de ajuda era para nos atrair para uma emboscada. Boa noite. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo
esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.